E aí, clã Sheldon aqui. Hoje a gente tá vindo com um novo Momodora Moonlit Farewell, Metroidvania, que promete ser sensacional para PC por enquanto. É desenvolvido aí por um brasileiro e é um jogo tradicional, né? É uma boa tradição. Vamos jogar um pouquinho? Eu vou fazer a série completa. O Badalar do Sino Negro. 13 badaladas ecoaram sobre o céu enluarado. 13 badaladas pressagiaram a morte e a escuridão. Que os deuses olhem por nós e nos concedam sua piedade. Esta área está infestada por demônios. Eu preciso me apressar e encontrar quem tocou o sino. Beleza? Tá aí a menininha. Como eu disse, a gente tem uma certa tradição aqui no canal em jogar Momodora. A gente fez a gameplay de Momodora 4 e também de um jogo chamado Minoria, que é da mesma. Acredito que seja da mesma. Universo, né? Mesmo universo. Os efeitos estão legais, mas a menininha ela tá se movendo. Ah! Esquiva em câmera lenta. Ó. Essa é a parte introdutória, né? Segure para baixo e pule para desviar das plataformas. Apesar da gente estar numa área de tutorial, já dá para ver que tem muita coisa a ser explorada, né? Como é que é? Pra cima e ataque. Ah. Ela tem um arco e flecha, é verdade. Acredito que pro nosso primeiro vídeo vai ser uns 30 minutinhos aí de. Boing. É, veio um pouco atrasado, né? Sino tá ali. Não custa nada dar uma exploradinha. Olha, já tem um trem aqui, ó. Comer fruta. Nossa! Aumentamos a vida máxima, valeu a pena explorar um pouco, né? Alguns cristais lunares dentro do relicário, é melhor eu ficar com eles. É o bastante para uma oferenda que se preze. Fazer oferenda. Estamos saudáveis. Ela pode se curar com magia. Que legal. Garizer negro. Já tomamos. Tradicionalmente, esses inimigos, se você os derrota sem tomar dano, normalmente você ganha um item, né? O primeiro chefe tá legal, ele dropa bastante recuperação, né? Oh-oh. Tá bonitinho, viu? Tá bonitinho. Momo. Por favor, acorde. Cereza, essa é a minha casa. Momo, nós estávamos tão preocupadas com você. Dora encontrou inconsciente. Por favor, descanse por enquanto.
Quando estiver se sentindo melhor, vá à matriarca. Ela está aguardando por você. São duas personagens, Momo e Dora. Da hora, né? Vamos salvar. Será que eu faço uma oferenda? Ai, ela não tem quantidade suficiente. Será que só dá para salvar quando tiver cristais? Tá dormindo. Olha que bonitinho. Bom amor, boa noite, Neriol. Como eu posso ajudá-la? Avise se precisar de alguma coisa. Ah, na verdade, eu tenho alguns documentos que pertencem a você, Momo. São algumas anotações. É mesmo? Parece que sim, não que seja um problema. Nós temos bastante espaço. Não se preocupe, Neriol. Que estão elas? Recebemos algumas anotações dos eventos passados. Parece que tem bastante NPC. Os meus avós não param de falar de uma baboseira. De água purificadora ou algo assim. Eu já a vi lutar, Momo. Você não precisa de chá nenhum para nos proteger, não é? Bem, pode ser mais. Viu? Eu sabia. Você é forte, Momo. Eu vou ser forte como você algum dia. Ó. Não tem dano de queda ainda, bem. Olha o tamanho desse cara. São diálogos não muito relevantes. Que é isso aqui? Tá piscando. Rapaz, precisa de cristal lunar pra tudo? Deve ser essa dona aí. Alta Sacerdotisa Momo Reynol, Santa Matriarca, contaram-me sobre sua jornada. Peço-lhe perdão, Santa Matriarca, fui descuidado e julguei mal a situação, não pude encontrar o que a senhora pediu. Talvez estejamos lidando com ameaças maiores que o esperado. Os eventos passados nos ensinaram uma lição. Se não fizermos frente para proteger a árvore, não apenas nossa vila, como todas as terras desse mundo estarão extintas. Por ora, nosso povo permanecerá aqui na vila, onde é seguro. Desejamos protegê-lo do perigo. Enquanto isso, você deve partir outra vez em busca de quem tocou o sino. Rogo por seu êxito, minha criança. Santa Matriarca, eu farei tudo possível. Eu sei disso, é como você sempre faz. Tá certo. Falamos aí com a Santa Matriarca. Por enquanto é bem suave, né? Mas não é que por enquanto. É um jogo leve. Divertidozinho. Divertidozinho. Opa! Momo, você está de partida? Eu tenho que ir para cumprir meu dever. A matriarca me escolheu para ser sua ajudante. Deve ser porque a Dora não está por aqui. Mas eu não quero ter que lutar contra coisa nenhuma, nem sei como. Eu só atrapalharia, nem sei o que poderia fazer para ajudar. E aquela sua técnica para transformar cristais lunares em sinetes? Isso seria útil? Se você me trouxer fragmentos de cristais lunares como aqueles deixados pelos demônios, eu posso convertê-los em sinetes. E pelo poder dos sinetes, você vai ser capaz de direcionar novas habilidades para a sua missão. Eu tenho um aqui no meu bolso, pode ficar com ele. Ele vai aumentar o poder das suas flechas quando seu fôlego estiver cheio. Muito bem. Use o menu de sinetes para visualizar e harmonizar aqueles que coletou. Ah, aí os sinetes. Nossa, tem sinete, hein? Olha lá. Dá para equipar dois por vez. Provavelmente. Tem mais slots para frente, né? Vamos lá. O que é isso aqui? Muito bem.
meio esquisita essa nuvem. Tem que ser bastante. Oh, que legal. Deve ser a pancada nos blocos de cimento. Esse bicho deixa a gente um pouco mais lento. Vamos evitá-lo. Caminho das Folhas Primaveris. Pode parecer fácil, mas ser derrotado nesse jogo acontece muito rápido. Ela tem um combo, que legal, e ela joga o tecido. Na verdade é uma folha, uma folhona. A vida aumentou ainda mais. Vamos precisar de todos os upgrades possíveis. Olha o dano. Ó. Vamos coletando aí os cristais. Por enquanto eu estou gostando, não sei vocês, mas é o que eu espero de um jogo Momodora. Vamos carregar. Inicialmente eu tento derrotar o máximo de inimigos possíveis para farmar cristais, né? Parece que nesse jogo vai ser utilizado muito mais do que nos outros. O que eu acho uma boa. Muitos cristais caindo, mas a gente não tem nem o suficiente para salvar. Vai bem. Ela ataca através das paredes, ainda bem. Ali tem algo diferente. Rezar. Oferecemos uma prece ao Lírio Celestial. O poder de ataque aumentou. Olha, ainda bem que a gente veio pra cá. Eu já tenho que bater menos os inimigos. Eu não vou caçar muitos segredos agora no começo não, viu? Mas tem. Pode bater bastante nas paredes que tem. Ué, a gente meio que voltou pro começo. Olha, não temos a quantidade. Não temos a quantidade suficiente para salvar.
Suas preces foram atendidas, sua vida e magia serão gradualmente recuperadas por um tempo. Rapaz, ele não recupera, tudo. Que triste. Ó. O que aconteceu? Vocês leram alguma coisa? Mudou algo? É uma área cheia de folhas, hein? Tá. Vamos descer aqui então, né? Tomamos um leve desacerto. Ainda bem que não tem dano de queda. Dá pra combar no inimigo? Vamos descer aqui. Poxa, ali tem um sino. Rapaz, a gente tem que fazer oferenda sempre. Ficou difícil, hein? Estou vendo algo lá embaixo, descer no buraco. Putz, uma área de inimigos. Vou acabar com... Beleza, não foi muito traumático. Lança um corte maior de alcance ao realizar ataques corpo a corpo. Bom, já vamos equipar. Pronto. Olha, solta tipo um... Oh, da hora, hein? Ficou bom, hein? Isso tá com a cara de que não vai dar certo. Encontramos nosso primeiro bloqueio. Ah, que bom. Mas o dano é muito baixo. Quer dizer... Dá pra bater na... nos explosivos. Parece que a gente já passou por aqui antes. Pode ser só impressão nossa. Ah, sim, passamos por aqui mesmo. Tomamos o dano? Não. Aqui foi o nosso tutorial.
Os inimigos continuam praticamente os mesmos. Se eu não me engano, como a gente no tutorial pegou o que tinha aqui, agora não vai ter de novo, né? Exatamente. Criar cinete. Você quer que eu crie um com cinetes? Vou ver o que eu posso fazer. Diga-me quais você tem interesse. Vou ter uns cinetes legais, hein? Mas eu não tenho dinheiro para nenhum, na verdade. Nada, nada, nada. Talvez esse jogo seja muito mais longo do que os anteriores, pela quantidade de cinetes. Bom, foi aqui que a gente caiu da outra vez. Tá, o inimigo que a gente derrotou, a gente não tem acesso ali de jeito nenhum. As frutinhas voadoras. Eu acho bem bonitinho os inimigos. Ah, é isso. Tá. Essa flor derruba magias. Bolinhas de. Servem para ser investidas em cinetes. Isso não tá com uma cara boa. Não gosto muito quando a área é escura. Sangue nebuloso aumenta o dano causado aos inimigos quando sua vida está baixa. Legal, isso aqui é legal. O que que tá fazendo esse barulho? Talvez tenha que fazer algo que a gente não saiba como. Ela tem uma barrinha de estamina, vocês viram? Será que dá pra rolar através? Não. Não, não dá. Nossa, quase! Vamos recuperar o HP. Plataformas que caem, velho. Vamos verificar. Vamos descer no buraco. E ele vai ficar mais forte. Sete para nove. Tem que explorar para ficar cada vez mais estupidamente forte. É a única opção que resta. Ali tem algo interessante. Banhar a folha sagrada. Você banhou a folha sagrada no tanque. Os poderes latentes da folha sagrada foram despertados. A folha sagrada agora consegue cortar fios demoníacos e às vezes atingir os inimigos com golpes adicionais. Olha só. Que maravilha. Thank you.
Tá, a gente consegue atravessar os fios demoníacos, mas infelizmente a gente não consegue atravessar o vento. Ela tá ficando forte, hein? Vamos ver o que é aquilo. Eu acho que é mais ma mais magia, exatamente isso. Dá uma olhada no mapa. Só resta subir, né? Nossa, tomamos um combo de dano. E aí, o que acontece? O quê? Ah, não. Não pode ser. Caramba, velho. Muito bem, a gente foi derrotado. Voltamos para a casinha e agora a gente tá vindo para cá. Lugar mais ou menos diferente. E agora acontece isso aí. Momo, não é uma boa hora para conversar, ajude aqui. Demônio Árpia. Vamos ficar esperto que os inimigos dão muito dano. Precisa ser rápido os ataques. Nossa. Olha o tamanho do alcance dessa árpia. Ela podia dar aquele rasante, né? Opa! Ó, dano! Pontos de magia restaurado. Tá muito bem, eu acho. Ixi, tomamos um dano à toa. Bora agredir. Espera a vida. O ruim é que a gente não tem um pulo duplo, né, para lidar com ela. Nossa, ela deu um ataque diferente. Feito, derrotada a Árpia. Nossa, ela explodiu. Obrigado pela ajuda, Momo. Há muitos arquidemônios aparecendo por aqui agora. Nós duas tivemos até que lutar juntas para acabar com aquela ave. É verdade, precisamos agir rápido para encontrar o Sino Negro, Dora. Ah, é a Dora. Eu achei que a Dora era aquela menina grávida. Pois é, a respeito disso, por favor, diga que encontrou algo útil enquanto investigava essa área. Não tive sorte nenhuma, mas pelo menos estou de novo ao lado da minha parceira fiel. Mas você lembra que o plano nosso era nos separarmos para procurarmos áreas diferentes ao mesmo tempo, né? Pode ser, mas trabalhando juntas não é tão ruim. É como nos velhos tempos. Ai, ai, vamos continuar procurando por aqui então. Nós devemos estar perto de quem tocou o sino. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Ela deu aqui pra gente. A gente pode correr? Olha que maravilha. Que bonitinha ela correndo.
A ave veio por aqui. E aí, como é que salva? Eu ainda estou com essa dúvida. Como é que salva? Por que que tem essa interrogação? Estou com várias dúvidas. Olha só, agora a gente consegue passar por aqui, ó. Olha, liberamos uma fada. Bom, vamos terminar de explorar aqui, né? Rapaz. Não sei se a gente tem condições de lidar com aquilo, viu? Aí tem dois. Eu com medo do bicho, é só dar uma pancada na cara dele que tá tudo certo. Nossa. Nossa. Difícil pra dedéu, hein? Ser rápido. Aí, conseguimos. Ah, prazer em conhecê-lo, mano. Eu sou Razelle, a Fada da Luz. Eu sou Momo, uma sacerdotisa de Korro. Ultimamente há mais demônios perseguindo a nós fadas. Eu devo minha vida a você. De nada. Então você é uma fada, anda procurando o sino negro do seu povo. Você saberia alguma coisa a respeito? Sei que o sino foi roubado da nossa vila, mas não sei quem ou o que fez isso. Sinto muito. Nossa rainha, talvez ela pudesse dar a você alguma orientação. Ela mora com o resto de nós na Vila das Fadas. Falando nisso, preciso voltar para lá. Os demônios estão atacando nossas fontes. Vou prestar uma visita à sua vila. Então, obrigado pela informação, Razelle. Cuide-se. Certo, e obrigado por me salvar. Tá bom por hoje, né? Só nesse. Caminho das Folhas Primaveris. Nada demais, a gente já tá dando uma pancada pesada. Olha só o que temos aqui. Eu nunca quis imaginar que aquilo ali era um inimigo. Bom, acho que tá bom por hoje, né? A gente já explorou um pouco aqui. Eu só não entendi ainda como é que sai.
como é que salva? Mas fora isso, a gente já enfrentou dois grandes demônios. Encontramos Dora, conversamos com a sacerdotisa. Mas salvar que é bom nada. Eu só vou descer ali, ó, pra ver qual é que é. Esse bichinho olhando para nossa cara. Vamos descer aqui. Aqui tem mais um negócio brilhando. Tivemos companheiro Lawa. Um companheiro. A gente vai descer. Ainda bem que a gente equipou esse negócio que joga tipo um vento. Ajuda bastante a evitar os explosivos. Consegue correr no vento? Muito engraçado o jeito que ela corre, por sinal. Que legal, a gente não alcança ali. Mais uma lumen, mais uma fada. O que é isso aqui? O tamanho desse cara, velho. Ah, eu não tinha visto ninguém além do meu grupo por aqui. Espere um segundo, você não é? Momo de Corvo, acredito que já nos encontramos antes, alguns anos atrás. Você não é Meliote? Melilote? Isso, desculpe, meus óculos estão um pouco sujos, eu não reconheci à primeira vista. Não se preocupe, o que atrás é tão longe? Pesquisa, sou arqueólogo número 56 da expedição de pesquisa Marigold. Esse é meu companheiro Siegfried. Olá. Você deveria tomar cuidado, há demônios por aqui, muito mais que costume. Não se preocupe, estou super protegido. Siegfried é um dos melhores cavaleiros mais fortes que alguém portando armas de fogo. Armas de fogo? É o tipo de máquina-arma que dispara projéteis, hoje em dia são padrão em Karst. Certo, mas seja como for, tenha cuidado. Tá. Isso significa que tá salvo aqui? Tá. A gente mudou de área, exploramos ao máximo onde a gente estava. Com isso, a gente salvou duas fadas, conseguimos cinco cartas, conversamos com alguns NPCs importantes, aumentamos nosso HP, aumentamos nossa magia. E é isso, pessoal. Gostou? Deixa o like, se inscreva no canal, dando nos nossos vídeos. A gente joga jogos indie, Metroidvania, recomendações. Momodora é um Metroidvania indie excelente, na minha opinião. Esse tá bem legal. Bem desafiador. Por enquanto, tá bem difícil.
Deixa um comentário pra gente sempre gosta de estar lendo e respondendo. E fica assim, até o próximo vídeo. Viva a amizade!